Oi, gente, eu ensinava vocês a fazer um porta-guardanapo. Olha, de altura vai ter que ter 9 e de largura 28. Aí depois, olha como é que vai ficar, né? Eu escolhi esse tecido aí, que sobrou, né, de uma saia que eu fiz. E aí eu já botei ele os dois, né, virado dessa forma. Depois é só dobrar ele no meio e cortar ali na ponta. Eu deixei ele 6 centímetros, né, da ponta até ali. Aí você faz isso de cada lado e vai ficar desse jeito, gente. Agora é só costurar um no outro. Aí você vai virar ali os dois avessos, tem que ficar para cima, né? Um para cima e um para baixo. E a outra parte para dentro, a parte mais viva, né? E aí é só você ir costurando ali. E você deixa uma aberturinha de dois dedos mais ou menos, para você depois poder enfiar o dedo ali e virar a parte mais viva, né? Para fora, que vai ser o guardanapo. E já vai estar pronto. Aí se você quiser, você pode dar um pontinho ou não. Aí eu tô mostrando para vocês a aberturinha que eu deixei para enfiar o dedo e desvirar, né? Aí depois é só você cortar aquela partezinha ali que sobra, né? Depois da costura, e depois é só desvirar. Olha, gente, esse é o resultado. Você pode amarrar aí direto no guardanapo e fica uma fofura. Agora eu vou mostrar a vocês como eu amarrei na argolinha, ó. Eu só dei um nozinho mesmo e ficou super perfeito. Parece até aquelas xuxinhas, sabe? Ficou muito lindo. Dá até pra fazer xuxinha também. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam, compartilhem e se inscrevam no canal. E também não se esqueçam de me seguir lá no Instagram, que eu dou várias diquinhas maras, tá? Beijo, gente!